Ó, acabei de entrar no servidor aqui, tem um monte de maluquinho já, mano. Como é que caça assim, cara? Como é que caça? Daqui a pouquinho eu vou responder a todo mundo, ok? Vem só o Balt atrás de você, tipo, você não tá caçando, vem só o Balt atrás. O Balt vem até mim, ai, eu... Ai, o servidor BR não está presente, não gostou aí. Será que vai acontecer a top base Lars? Não, mas agora, jogando com sem ser servidor BR, já fica até triste já, mano. É, mano, dá uma depressão, velho. Ó, lagado pra caralho, bicho. Eu me sinto, sei lá, tipo, aleijado no servidor sem ser o BR, tá ligado? Cadê o combo? Liga o OBS nele. Né? Você fica desacostumado, mano, quando você joga servidor BR, velho. Não sei de nada, não sou... Mano. Mano, o SNT pra mim, ele tá numa pose como se ele estivesse dando de skate. Pra mim tu também tá, velho. Bicho piruleta, viu? Pepe, que esse tal desse bambu aqui, caralho. Pepe com bambu é meio estranho, né, cara? Até duro. Foi pra turn. Joguei pra cima, mano. Tô mirando já. Dá pra pegar, velho, se ele não tivesse dado esse ataque. Mano, ele usou por. Mano, ele usou ele usou por muito rápido, viado. É muito rápido, viado. É um delay ridículo. Ele foi em alguns portais. Muitos portais. Agora já. Vamos ver portais que vai tomar. Ah, velho, mano, se eu não tivesse com ping de 200, eu matava ele nesse combo, mano. Ai, mano, que raiva que dá jogar em cima do gringo agora, mano. Nossa. Ele no meio do combo. Deixa ele reto, já deixa ele reto já. Ele foi pra mansão aqui? Me acertou aí. Olha isso. GG. Ó, o Rally desafiou o cara pro X1. Bora assistir. Morreu. É nada? É nada. Nossa, se o Rally matar ele vai xingar tanto. Vai muito, filho. O Rally vai. Nossa. Vai, Rally, mata! Mata ele, rapaz! Não, percebi. E eu não sei se você percebeu, tipo, quando a gente tava tão lagado, o cara, tipo, ele voa retinho. Matou. Agora o cara ele voa. Olha o Rally no chat, olha o Rally no chat. Tudo lindo, tudo lindo! Meu Deus do céu! Vai, Rally, você vai ser banida de novo! Não, Bimbi, não, Bimbi! Não! Nossa, mas assassinou o cara aqui, o Bimbi! Não, Bimbi! Se esse moleque for atrás do MR, eu vou matar! Já matou mesmo, ele já tá bem manso já! Toma! Ele voltou um tempo na minha tela aqui! Também voltei um tempo na minha tela! Espadas que nunca saíram do meta, do cheetah. O cara tá de CDK, tá de TTK com aquele. Nossa, era agora pra você ser sopa, pra você explodir esse cara no combo. Aham, só que ele tá sem ataque. Se você fosse bom, você tava habilidade de ter ataque. MR, toma cuidado com a TTK dele, tá aquele. Tô ligado. Pô, já me acertou TK umas 10 vezes, cara. É seja. Qual foi o que tá de banho? Tá com. Ice. O Blessing. Nossa! Meu PP saiu, vou pegar Rengoku. Saiu. Peguei Rengoku. Pegue Rengoku. Toma. Não tomou o stun. Pô, jogou mentiroso. Tá foda. Se ele cair no stun. Que deselegante. Né? Nossa. Oxi, volta pro jogo, filho da p. Oh. Que isso, rapaz? Tenha calma, meu filho. Não, do nada, da GeForce Experience na minha tela. Foda-se, GeForce Experience, filho. Vou jogar no vacilo dele, filho. Não pegou. Jogo bom é outra coisa, né? Errou! Ah, tá como saiu, velho. Vai tomar no. O cara tá um ataque e não morre. Se ele tomar qualquer combo, ele morre. Tô sabido.
triste, vai ser o CNT pra ter que editar o vídeo, o PVP. Nada, todo. Vou cortar esse PVP todinho, filho. Ativou. Ligou. Ah, velho, não pegou, que mentira. Esse PVP aqui tá sendo desafiador, assim, pras leis do jogo. Não, se fosse outra raça que você tivesse, a sua estamina teria acabado já. Uhum. Eu vou tirar o Leopard daí, vem pra cá, Leopard. Ele não tomou o C da bagulho, porque meu personagem tava encravado no meio do chão. Ó, sumiu na portal. Dependente de portal, tô horroroso. Porra, já tô nervoso pra caralho, moro. Morreu. Mentira. O quê? Ah, o filho da p... simplesmente deu ataque pra cima. Ai, meu Deus do céu. Morreu. Ai, meu Jesus! Pega como, rapaz? Confio, MR, confio. Ele tá paradão no ar. Toma. Ufa. Ah! Nossa, ainda é brasileiro. Nojento. Rapaz, o Moreno tá ignorante, cara. Que é isso, Moreno? Muitíssimo. O cara é de portal falando spam, vai se ferrar. Essa gente inventa cada coisa. Passando aqui no final do vídeo pra deixar um recado bem rápido, porque eu tenho certeza que com certeza nos comentários vai aparecer um maluquinho falando: ai, MR, eu uso build de portal e eu não sou spammer, eu não corro, eu não faço piruletas 10 mil flips por aí. É mesmo? Olha, cara, eu não ligo pra qual build que você usa, não me importa isso, mas é aquela coisa, se você usa uma build que é extremamente spamável, olha, tu não pode reclamar de ser zoado, simples assim, tá ligado? Mas bom, tamo junto e bom, até breve.